Olá, boa noite! Ótima noite para você que está chegando conosco. Obrigado pela companhia, pela audiência, onde quer que você esteja a partir de agora nos assistindo aí pelo seu celular, pelo seu smartphone, seu iPhone, tablet, enfim, né, o seu computador, onde quer que você esteja ligado com a gente. Boa noite, sejam bem-vindos à nossa programação nesta quinta-feira, dia 19, véspera de feriado aí, né, Dia da Consciência Negra. Não é um feriado obrigatório, né, apenas comemora-se o dia aí, né, do Dia da Consciência, mas muitas lojas abrirão aí nesta sexta-feira. Para você que está chegando conosco, boa noite, obrigado pela audiência, pelo carinho. Daqui a pouquinho a gente vai correr lá no Facebook para mandar um alô para todo mundo aí. O pessoal já participando conosco, mandando boa noite. Sejam bem-vindos, ótima noite para você, obrigado pela audiência. Por aqui, este que vos fala, Alan Almeida, Renan Angelim por aí também, trazendo as nossas edições do Giro desta quinta-feira, as informações do município de Paranatinga em todo o estado de Mato Grosso. Também, um caso importante, mais uma vez chamando a atenção, né? Quase todos os dias a gente tem este tipo de matéria nas nossas edições, né? Mais uma criança de 8 anos sendo estuprada pelo padrasto, e pelos familiares. Um caso que chamou a atenção aí, repercutiu. E a gente vai trazer daqui a pouquinho mais detalhes sobre esse caso. Porque antes a gente roda para você aí, ó, pessoal que tá ligado com a gente na tela do Giro. Cadê? Sumiu? Sumiu aí a nossa imagem. Olha lá, o pessoal, né? Hoje pela manhã nós estivemos lá na Chique Decorações e Presente, né? O pessoal ligado com a gente aí, a Silvânia, o Marcos, toda a família lá, pessoal ligado com a gente. Ótima noite para vocês aí, né? As novidades da Chique Decorações e Presentes, para você que está chegando conosco aí, né? Muita novidade lá na Avenida Brasil, no centro da cidade, em frente à Pizzaria Empório. Você que está chegando conosco aí, né? Você vai conferir aí lá na Avenida Brasil, a Silvânia, o Marcos e toda a sua equipe lá estão aguardando por você com essas novidades aí. Brinquedos, bonecas, né, itens para a sua casa, entre outras opções para você aproveitar lá na Chique Decorações e Presentes conosco aí nesta quinta-feira, né? O pessoal que está chegando conosco, olha que legal, várias novidades para você aproveitar aí lá na Chique Decorações e Presentes. Quando eu falo de casa também, gente, tem aqui também, viu? Deixa eu abrir aqui, olha aí, ó, para você que está chegando conosco também lá da Chique Decorações e Presentes. Esse belíssimo sofá aí, né? Todo decorado para você aproveitar, almofadas, entre outras opções lá na Chique Decorações e Presentes. Abraços para a Silvana, para o Marcos e a galera toda lá da Chique Decorações e Presentes. Mais um empreendimento no município de Paranatinga. Parabéns, Silvânia, viu? Parabéns a você, ao seu esposo, a toda a galera aí. E você que vem chegando no município também, investindo, inovando aí a sua loja, o seu comércio. Parabéns, viu? O município de Paranatinga só tem a crescer e a desenvolver aí cada vez mais com essa chegada aí de novas empresas. Já na tela do Giro de Notícias, os boletins epidemiológicos pelo estado de Mato Grosso aumentam aí nessa quinta-feira. São 154.438 confirmados, 144.666 recuperados, 416 internados. Em isolamento domiciliar são 5.277, 4.073 óbitos registrados em Mato Grosso, tendo uma taxa de ocupação de UTIs aí de 34,74%, subindo nesta quinta-feira. Ontem nós tínhamos 33%, hoje já subiu aí para 34,74%, volta a subir aí os casos do Covid-19 no estado de Mato Grosso. As informações pelo município de Primavera do Leste, nesta quinta-feira, são 107 casos confirmados, né, ativos ainda em Primavera do Leste. Em isolamento domiciliar são 93 pessoas, aumento na enfermaria foi para 12 e queda na UTI, somando aí duas pessoas apenas na UTI. 4.952 recuperados em Primavera do Leste. Do município de Paranatinga ainda não saiu aí o boletim epidemiológico, mas daqui a pouquinho, se sair, a gente coloca na tela do Giro de Notícias para você. Vamos lá no nosso Facebook, Renan? O pessoal chegando conosco aí, opa, chegando conosco aí na programação do Giro de Notícias, né? O pessoal ligadinho com a gente aí,
Ó, facinho para descobrir lá o Paranatinga News no Facebook. E aí você vai acessar a nossa página aí e vai se ligar aí nas informações, inclusive, né, nas nossas programações aqui de segunda a sexta-feira, às 11 horas da manhã e também, né, aí às 19h15. Pessoal ligado conosco aí, deixa eu ver quem chegou aqui, Renan. Pessoal mandando boa noite. Nildo Marques está conosco mandando boa noite. A Jane Caroline, é isso? Jaine, perdão, Caroline, mandando boa noite. Também o Lucas Barbosa, mandando boa noite ali pra gente. João da Guia, também conosco. Boa noite, sejam bem-vindos. Quem mais? A Valdete da Silva, boa noite. Eu sou de Bauru, São Paulo, mas tenho família aí em Paranatinga. Ô, Valdete, boa noite. Obrigado pela audiência, pelo carinho, pessoal chegando com a gente. Também, quem mais isso ali? Rapaz, que nome difícil, hein? Boa noite aí, rapaz. Ayashi Polimentes. Polimendes. É assim? Aishi Politomendes. Rapaz, é o. Não, não é indígena, não. Deve ser o pessoal lá do pastor Edgar, da igreja. Célia Marciano, boa noite em Poconé. Boa noite, os poconeanos aí. Abraços aí, beijos do Renan Angelim mandando o pessoal aí lá de Poconé. A Célia nos assistindo aí. Hã? É daqui? Boa noite para vocês aí, obrigado pela audiência. O Lucas Barbosa dizendo ali, chuva boa, né? Pois é, Lucas, né? Chuva boa. Hoje amanheceu com chuva e entardeceu com chuva também no município de Paranatinga. Vamos lá para as informações? Você que está chegando conosco, vai compartilhando aí, comentando também, viu, gente? Comenta aí, deixa o seu nome completo, bairro e telefone para você participar conosco. No final de novembro tem um sorteio da Capacita trazendo para você do município de Paranatinga, para que você possa ganhar uma bolsa de estudos da Capacita ou da Uninter de até R$300. Então você manda aí nos nossos comentários o nome completo, bairro e telefone para você participar conosco aí nas nossas edições. Olha, vamos já falando aí da polícia. Isso mesmo, viu? Polícia interrompe festa com aglomerações e adolescentes sem máscara lá na capital mato-grossense. Meu amigo, olha o tanto de gente, Renan. Rapaz, mas tá até bonito, né? A vista ali, um bocado, como diz o cuiabano, um bocado de gente. Uma aglomeração, uma mistureba legal, né? O pessoal acostumou, né? Depois da política, o pessoal juntou ali o clima da política e falou, agora vamos fazer aglomeração, né? Segundo as informações do G1, uma festa com aglomeração e adolescentes sem máscaras foi interrompida pela Polícia Militar na madrugada desta quinta-feira em uma casa no bairro Tropical Ville, em Cuiabá. De acordo com a Polícia Militar, moradores denunciaram que estaria acontecendo uma festa com bebidas alcoólicas, também o uso de drogas e tendo a presença de moradores menores de idade. Segundo as informações direto da capital mato-grossense, a denúncia também afirma que não haveria nenhum cuidado relativo à prevenção do contágio ao coronavírus, apesar do grande número de pessoas que estavam aglomeradas na festa. Os policiais encontraram aí o portão da casa totalmente fechado e, após insistir, foram atendidos pelos participantes. A Polícia Militar verificou que havia um grande número de pessoas sem máscaras, também desrespeitando distanciamento social e também não utilizando o álcool em gel. Foram encontradas várias garrafas com bebidas alcoólicas e sem restrição para menores. 5 pessoas que eram monitoradas por tornozeleira eletrônica estavam participando da festa. 2 deles eram responsáveis pelo evento e acabaram sendo presos, Renan. Que beleza, hein? A Polícia Militar tendo trabalho aí na madrugada de quinta-feira, né, de quarta para quinta-feira, lá em Cuiabá, em um bairro nobre da cidade, aí, né, um condomínio chique aí na cidade, né, tendo aí, inclusive, menores envolvidos aí. A galera parece que está pedindo a Deus ali, orando, né, plena madrugada ali, pessoal com a mão para cima, agradecendo a Deus aí por mais um dia, né, gente? Só que não, né? O pessoal estava sendo encaminhado para a delegacia da Polícia Judiciária Civil lá da capital mato-grossense. Que coisa, não? Aí fala na matéria do G1 aqui que o pessoal não estava utilizando aí o álcool em gel, né? Mas estava utilizando sim, viu? O álcool na goela, né? Hã? O líquidos, né? Estava utilizando o álcool em líquido.
Que bom, né? Parabéns à polícia aí pelo trabalho lá na capital mato-grossense. Inclusive, ó a tornozeleira aqui, eletrônica, rapaz. Um reloginho do Ben 10 ali, né? Aparecendo, Wi-Fi, aparecendo ali na tela do Giro de Notícias. Esse povo gosta, hein? Vamos de mais informações? Pessoal chegando conosco aí, daqui a pouquinho a gente vai falar sobre o caso da menina de 8 anos que foi estuprada aí, se eu não me engano, em Alto Garças, cadê? Onde que foi? Vila Rica, né, perdão? Lá em Vila Rica, a menina foi estuprada aí por 3 homens, padrasto, e familiares. Daqui a pouquinho a gente vai trazer esse caso para você na tela do Giro de Notícias, porque agora a gente continua no município de Paranatinga pelo site Paranatinga News. .com.br é o nosso site de informações para você que se liga conosco e também, né, ficar atento aí das novidades e atualizações do nosso jornal. Secretaria de Obras, as informações, ruas e avenidas de Paranatinga recebem serviço de limpeza em geral. Olha que bacana, após a eleição aí, a Secretaria de Obras volta com seus serviços aí nesta semana, onde uma equipe de servidores da Secretaria de Obras está nas avenidas e ruas do município mais uma vez. Segundo foi apurado junto aos servidores que compõem a equipe, uma limpeza geral está cada vez mais intensa, sendo feita uma limpeza onde está sendo realizada nas avenidas e ruas do município de Paranatinga. O servidor explicou que primeiramente a limpeza é realizada nas avenidas e depois segue para as demais ruas. As limpezas de ruas da cidade, inclusive aí de bairros, têm sido uma constante uma atividade constante, desta gestão, mantendo aí assim um aspecto visual de limpeza por toda a cidade do município de Paranatinga. Eita, nós! E assim que a gente quer, né? Uma cidade mais limpa, afinal de contas, nós pagamos os nossos impostos, né? Eu pago, você paga, todo mundo paga aí os nossos impostos, que não são poucos, né, Renan? Então, é mais que lógico que a gente quer ver a cidade limpa. Então, isso aqui, gente, é bom também, sabe por quê? Você que, às vezes, não tem condições de limpar o seu quintal aí e alugar, né, uma caçamba para juntar o seu lixo, ou tem algum entulho, algum lixo aí nos fundos da sua casa, você pode colocar na rua aqui, ó, na rua, aí nas ruas da sua casa, na frente aí, próximo, né, onde o pessoal da prefeitura estiver trabalhando, o pessoal vai com certeza carregar esse lixo aí também, viu? Vão passar nas ruas aí e avenidas do município para fazer essa limpeza. Esse período de chuva aí é complicado, né? Junta muito bicho, entre outras situações. Lembrando também que para acontecer isso aqui, não precisa só da prefeitura, precisa que você, amigo telespectador, você aí em outras cidades nos assistindo, também faça a sua parte, viu? Costumo dizer que quem limpa a frente da sua casa, né, mostra o quanto é muito, né, limpinho também dentro de casa. Infelizmente, alguns vizinhos não tratam aí a sua vizinhança dessa forma, né? Tem casa que você passa aí, meu Jesus amado, principalmente terreno baldio, né? Algumas pessoas só compram o seu terreno e somem, nunca mais voltam nem para limpar aí, para tirar o mato. Renan, vamos faturar, daqui a pouquinho a gente volta falando desse caso aqui, ó. Menino de 2 anos morre ao se engasgar enquanto comia jujuba na casa dos tios em Mato Grosso. Que judiação, gente. Para quem tem criança, meu Deus do céu, olha, a cabeça da gente fica a 300 por hora. Mas, infelizmente, esse caso aconteceu aí. Daqui a pouquinho, depois do nosso break, a gente vai trazer essas informações para você. Eu volto já já. Paranatinga tem Creme Mania Sorvetes, o melhor açaí da cidade com 3 adicionais grátis, a partir de R$10. Além de mais de 10 combinações diferentes de sorvete para você aproveitar. Mix Bis, Avalanche Ovo Maltine, Milkshake de vários sabores, entre outros. Creme Mania Sorvetes, na Avenida Brasil, em frente à Praça Central. Peça já o seu delivery, 669-8439-8647. Creme Mania Sorvetes.
Nova Era Nutrição Animal. Representante Novanes Agroceres. Tudo o que você precisa em nutrição animal, com sal mineral e proteico. Rações para bovinos, equinos, cães, gatos e peixes. Sementes de pastagens. Além de milho, milheto, quirela e farelo de arroz. Pensou em nutrição animal, pensou Nova Era. Na Avenida 15 de Novembro, 1113, bairro Vista Alegre. Telefone 3573-2879 ou WhatsApp 669-8445-0149. Nova Era Nutrição Animal, sementes de pastagens. Uma nova era em sementes. A Ótica Center Joias está repleta de novidades para você. Antecipe suas compras para o Natal, mês tão esperado, e presenteie quem você quer bem. Temos descontos, promoções e parcelamos suas compras em até 10 vezes no cartão. Novidades em relógios, óculos solares, armações, joias em pratas e também lindas alianças. Variedades em marcas como Champion, Ana Hickman, Ray-Ban, Mormaii e outras. Agendamos exames de vista com o médico oftalmologista. Ótica Center Joias, há mais de 30 anos em Paranatinga. Faça-nos uma visita na Rua São Francisco Xavier, número 1269, no centro. Fone 3573-1840 ou 98439-8274. Ótica Center Joias. Aqui você vê a diferença. Bom, de volta. Obrigado pela companhia, pela audiência. Deixa eu falar aqui, antes da gente chamar os nossos comentários lá no Facebook, pessoal participando com a gente. Renan, traz na tela para mim, por favor, aí, a Uninter. Você que quer fazer aí um curso de graduação aí, se qualificar, é com a Uninter. Gente, atenção, ó. Já pensou em escolher o que e quando estudar? Na Uninter são mais de 400 cursos de graduação e pós-graduação à distância que combinam o mais moderno em tecnologia digital com o melhor conteúdo. Descontos de até 50% em todo o curso, livros, laboratórios portáteis, matrículas e cursos de inglês grátis. Na Uninter, nota máxima no MEC com polo em Paranatinga. Telefone 99686-4180, na Rua Dom Pedro II, 586, no centro da cidade. Então, aproveite, viu? O Renan deixou nosso comentário fixado aí, para você que tá ligado com a gente. Olha, ali, ó, comente e deixe aí o seu nome completo, o bairro e telefone para concorrer aí a uma bolsa de até R$300 com a Uninter e com a Capacita. Essa promoção da TV Paranatinga News com a Capacita e a Uninter está valendo até o final de novembro. O pessoal vai sortear uma bolsa de estudos no valor de até R$300. E você que nos assiste todos os dias, lógico, pode participar aí também, tá bom? O Lucas Barbosa comentou lá no meu WhatsApp, Lucas. Daqui a pouquinho a gente manda um alô para você. Eu vi que você comentou aí, deixou o seu nome completo e bairro. Célia Marciano, grande abraço aí aos meus familiares que moram em Paranatinga e vários amigos que tenho aí. Opa, boa noite para vocês, obrigado pela audiência. Lá no Bica d'Água, Edmilson Ferreira, boa noite, Edmilson, sejam bem-vindos. Ervânia, sou a mulher aí do homem do nome difícil, Aias. Aias, Aias. Tá certo. Obrigado pela companhia, Ervânia, boa noite para vocês aí, ótima noite. Tem mais ali, o pessoal conosco ali, né? Boa noite, aqui quem fala é a Marielle. Manda um boa noite aí para o meu sogro Aias e minha sogra Evânia. Pessoal nos acompanhando, a família toda ligada com a gente. Boa noite, sejam bem-vindos. Cristina. Rapaz, precisando trocar o óculos. Cristina, boa noite. Eu sou do Maranhão, de Itapecuru. Queria mandar um abraço aí para o meu tio Zé Luiz, Lima Locutor. Opa, boa noite para vocês aí, Cristina. Obrigado pela audiência, pelo carinho. É nosso amigo Zé Luiz, ligado conosco. Juliana Almeida, boa noite. Graziele, também ligado conosco. Boa noite para vocês. Irivaldo, a galera toda chegando conosco aí na nossa programação. Boa noite. Vai comentando aí, gente. Deixa eu mandar mais notícias. Eu ia falar alô, mas é notícias. Vamos lá, trazendo mais informações, Renan. Pessoal que está chegando conosco, a gente disse antes e agora a gente traz na tela do Giro de Notícias essa criança lindíssima aí, gente, que está nos... Você que está nos acompanhando aí, essa criança, infelizmente, um menino de 2 anos de idade morreu engasgado, enquanto comia aí uma jujuba na casa dos tios em Mato Grosso. Esse menino lindo aí, né? Cara, aparece na tela do Giro aí, né? Essa criança lindíssima aí que você vai vendo aí, o Lucas Emanuel, de 2 anos, segundo as informações, morreu lá em Campo Novo do Parecis, no distrito de Itamaraty. De acordo com a Polícia Civil, o caso foi registrado na noite de terça-feira e é investigado como morte acidental.
Lucas Emanuel dos Santos foi levado às pressas para a unidade de saúde, mas sofreu parada cardiorrespiratória e morreu. Amigos e familiares lamentaram a morte da criança e fizeram homenagem nas redes sociais. Segundo as informações repassadas à polícia, os pais da criança foram participar de um culto em uma igreja e seu filho, aos cuidados dos tios. A tia da criança deu uma jujuba ao menino. Momentos depois, a criança começou a ficar com falta de ar. Os familiares levaram o menino até a igreja, onde estavam seus pais, e os frequentadores tentaram reanimá-lo. Uma enfermeira estava perto do local e também tentou ajudar no socorro, mas Lucas não resistiu e morreu. A Polícia Civil investiga o caso. Cara, infelizmente, né? Não tem o que fazer, né, Renan? O que a gente fica assim, até sem ação para falar, né, para trazer a notícia, mas é notícia, a gente tem que trazer, infelizmente. Uma criança de apenas 2 anos de idade, o Renan tem filho, eu tenho filhos, e você que nos assiste, tem filho, filha, sempre é bom tomar cuidado, gente. Balinhas, chiclete, jujubinha, todas essas coisas miúdas aí, moedas, todas essas situações aí, brinquedos pequenos que não são da idade das crianças, tem que tomar todos os cuidados. E aí, infelizmente, um menino aí de 2 anos de idade, o Lucas, né, perdeu a sua vida aí por uma jujubinha que ficou engasgada. E pior ainda, né, que os tios não tinham conhecimento de como fazer ali, né, os primeiros socorros, que é o caso de fazer a massagem ali para tentar tirar a jujubinha da garganta da criança, né, ou fazer a massagem para desengasgar, mas aí ainda assim demorou um tempo a mais. Você já imagina o sufoco? Sair da casa dos tios, ir até uma igreja onde estavam os pais, e lá foi onde começou aí os primeiros socorros, e depois, infelizmente, a criança veio a óbito. Meu Deus do céu! Olha, só de imaginar a gente já fica totalmente perturbado com a situação. Agora imagina os pais desta criança. Será que vão dormir? Será que estão dormindo? Creio que não, né? Uma situação lamentável, tratando-se de uma criança. Meu Deus do céu. Complicado, gente. Olha, vamos de mais informações? Trazendo mais informações para você. Daqui a pouquinho a gente vai falar sobre esse caso aqui. Lá em Vila Rica, uma menina de 8 anos foi estuprada aí por 3 homens. Você vai saber esse caso daqui a pouquinho. Um caso absurdo. Mais um caso de estupro contra crianças. Daqui a pouquinho a gente vai trazer essas informações para você na tela do Giro, porque a gente vai direto ao TCE-MT, onde aponta que quase 6 mil servidores municipais receberam auxílio emergencial e 13º e 13% deles, perdão, são beneficiários do Bolsa Família. Renan, mas o negócio está muito fácil aí. Você que está acompanhando em casa aí, você consegue ler aqui, ó. 6 mil servidores municipais. Isso sem falar nos servidores estaduais, tá? Que o TCE já tinha entrado no mês retrasado, se eu não me engano, tinha divulgado uma lista aí dos servidores do estado de Mato Grosso que receberam auxílio emergencial, e agora servidores dos municípios também, quase 6 mil servidores receberam auxílio emergencial. E o pior de tudo, 13% deles são beneficiários do Bolsa Família. Vou abrir muita boca não, porque senão a gente pega de exemplo por aí por perto. Deixa eu trazer para você as informações. Olha, o Tribunal de Contas do Mato Grosso, TCE, divulgou um levantamento que aponta indícios de quase 5.943 servidores públicos municipais de Mato Grosso que receberam indevidamente o auxílio emergencial do governo federal entre abril e agosto deste ano. De acordo com o levantamento, que faz parte de uma atuação colaborativa e tem por objetivo subsidiar os órgãos de controle federal, quanto ao recebimento indevido de auxílio emergencial, no período analisado, o governo federal pagou um total de quase 3 bilhões de reais para pouco mais de 4 mil beneficiários no estado. Deste total, há indícios de que 5.943 eram servidores públicos municipais e, portanto, não poderiam receber o auxílio,
sendo que 4.695, somando 79%, teriam recebido o valor de R$ 600 e 1.248, somando 21%, o equivalente a duas cotas de 1.200. Conforme previsto por lei, para a mulher provedora de família, esse valor, né, seria pago até R$ 1.200. Conforme a equipe técnica do TSE, um montante de R$ 11 milhões pode ter sido pago indevidamente. Com relação aos pagamentos do auxílio emergencial por município, a Sessex Atos de Pessoal detectou que dos 140 municípios de Mato Grosso que enviaram aí informes mensais ao sistema Aplique no período 131, somando 93,57% dos municípios, possuem servidores que receberam auxílio, sendo que a Prefeitura de Várzea Grande foi o órgão com maior número de beneficiários indevidos aí nesta situação, Renan. Rapaz, o povo tá ligeiro, hein? Hã? A equipe constatou ainda um total de 658 servidores possivelmente beneficiados, um montante aí de mais de R$ 1 milhão, embora o volume do recurso pagos indevidamente tenha sido a Prefeitura de Rondonópolis. Também, né, a Prefeitura de Poconé, onde deixou de enviar os dados no sistema Aplique, sendo ainda analisado o sistema. Meu Deus do céu. E tem outras cidades aqui, né? O pessoal, né? Volta para mim, né? O pessoal vai acompanhando a gente aí nessa noite de quinta-feira, né? O pessoal que está ligado conosco aí, né? Você já pensou? 131 municípios dos 140 receberam aí, né? Servidores municipais receberam auxílio emergencial. Mas isso, na verdade, Renan, pessoal, faz de sacanagem mesmo, sabe por quê? De safadeza, né? Porque esses, quando começou esse auxílio emergencial, eu passei ali no Banco do Brasil, uma determinada época, estava tirando dinheiro ali, aí conversando com a gerente ali, a gerente falou assim, mas pior que tem muitas mulheres aí de fazendeiro, de empresários, de outras situações, que vêm aqui sacar o auxílio emergencial. Aí eu falei para ela, falei, mas como que é possível, né? Então, assim, as pessoas usam, né? Inclusive, esses servidores municipais que receberam auxílio emergencial, meu amigo, se cuide, viu? Para a Polícia Federal não... Ó, toque, toque, toque aí na sua casa, né, Renan? Do estado de Mato Grosso, 730 servidores do estado de Mato Grosso receberam aí o auxílio emergencial também. Meu amigo... Ou, o pessoal não ganha um dinheiro aí que dê para pagar as contas, que dê para se manter. O auxílio emergencial seria para as pessoas que não têm condições, né? Para as pessoas que precisam, que realmente necessitam desses valores. E aí você dá de cara com um servidor municipal, um servidor estadual, que recebeu o auxílio emergencial. E aí o cara fala assim, ah, eu cadastrei lá, e deu positivo no final, eu já recebi duas parcelas. Né? E aí eu te falo, qual é a sua credibilidade nisso aí? Que cara de pau, já pensou sair o seu nome? Né? Servidor municipal da prefeitura tal. Meu amigo, se a gente for colocar aqui, dá uma confusão danada, né? Mas as pessoas infelizmente usam de malandragem. Né? Complicado. Vamos para o nosso break, Renan. Daqui a pouquinho a gente volta trazendo essa informação aí, ó, para você que está nos acompanhando aí nessa noite de quinta-feira. Um caso aí, mais um caso, infelizmente, envolvendo uma criança de 8 anos lá em Vila Rica. Uma menina foi estuprada aí por 3 homens, segundo as informações, padrasto da vítima, acusados de estupro de vulnerável contra a menina de 8 anos de idade. Dentro de 2 minutos eu volto com essa informação. Para você que precisa de assistência técnica em celulares e tablets, é com a Melissa Celulares e Acessórios, especializada em celulares e tablets. Você também encontra celulares novos, películas e capas de proteção, com 2 lojas em Paranatinga, uma na Avenida Bandeirantes e outra na Avenida Brasil, no centro da cidade. Ligue 3573-1009 ou 98429-2544. Melissa Celulares e Acessórios. Thank you.
Lanchonete Espetinho Boi na Brasa. Com espetinho simples e completo, lanches variados, porção de batata frita, sucos naturais e aquela cerveja gelada. E aos domingos, lasanha, frango e costela assada. Atendendo na Avenida Brasil em frente ao pronto atendimento, seguindo todas as normas do decreto municipal. Delivery em toda a cidade com a entrega mais rápida e segura, com maior conforto para a sua família. Ligue 98458-1228 ou pelo WhatsApp 99649-5943. Lanchonete Espetinho Boi na Brasa. Docilar Móveis. Um novo conceito em móveis para sua casa. Representante das melhores marcas, garantindo melhor preço e qualidade, sempre com novidades lindas e modernas. A Docilar Móveis tem tudo para o seu lar. Na Rua São João, número 489, ao lado da Loja Americana, no centro da cidade. Entrega e montagem grátis. Ligue 981-39-8350. Faça uma visita e surpreenda com a Docilar Móveis. A Chama Gás Paranatinga traz para você a promoção Natal Premiado. Comprando seu gás ou água mineral na Chama Gás, você ganha um cupom e concorre a 8 prêmios no dia 24 de dezembro. Primeiro prêmio, um tablet. Segundo prêmio, um liquidificador. Terceiro prêmio, uma batedeira. Quarto prêmio, um jogo de jantar. E mais 4 cestas básicas no valor de R$200. Ligue agora, 66-3573-1065 ou 99646-2500. Compre o seu gás ou água mineral na Chama Gás e participe. Chama Gás, na Travessa Campos 169, no centro. Bom, estamos de volta. A gente estava batendo um papo aqui, no intervalo aqui, ainda sobre o caso aí, né, do auxílio emergencial, né? Muitas pessoas conhecidas aí, também no nosso município, né, e também candidatos a vereadores, não só no município, mas também em outros municípios do estado de Mato Grosso, né? Nessa campanha aí o pessoal distribuiu lista para tudo quanto foi lado aí de candidatos aí que receberam auxílio emergencial. Meu amigo, abre o olho. Vamos com a última informação, o pessoal que está chegando conosco, deixa eu correr lá no Facebook, Renan. Pessoal conosco aí, deixa eu mandar um abraço aqui para a galera. Pessoal ligado com a gente. Cadê? Aqui, Carlos Ferreira. Meus parabéns, Wellington WG, valeu. Não entendi. Mas será... Verdade, né? O WG foi eleito aí, tem o máximo de dever de cobrar também junto aos outros vereadores, né, que foram eleitos aí, um novo pleito no ano de 2021, cobrar aí para que, né, se faça um bom trabalho aí nos 4 anos e assim a população também tem o direito de cobrar, tá bom? Valeu, Carlos, abraço para você, abraço para o WG também, grande WG, né, grande pessoa também, passou um bocado aí pelo coronavírus. É, mas como Deus sabe de tudo, graças a Deus está firme e forte. Andréia, boa noite, tudo bem com você, mano? Estamos aqui assistindo você em Goiânia, manda um abraço para nós aqui, tá? Beijos, família toda ligada lá em Goiânia, pessoal aí nos acompanhando, minha irmã, minha mãe, a galera toda ligada conosco lá. Carlos Ferreira, nosso vereador Labiga também, boa noite a todos os vereadores, né, Carlos? Maria José, boa noite. Cláudia Martins, boa noite a todos. Boa noite para vocês. Obrigado pela audiência, pelo carinho. Sejam bem-vindos aí à nossa transmissão pelo nosso Facebook da TV Paranatinga News. Vamos lá então, Renan, trazendo as informações. Olha, atenção você que está chegando conosco. Direto do município de Vila Rica, menina de 8 anos é estuprada aí por padrasto, também por tio e também o pai... Da sobrinha, né? Cadê aqui? Deixa eu ver aqui. É isso? Cadê, Renan? Pai do genro, né? O cunhado da vítima também ajudou aí nesse estupro lá em Vila Rica. Eu vou trazer as informações para você aqui na tela do giro. A matéria é completa e você vai observando comigo aí as informações do boletim de ocorrências. É muito horrível. Olha... 3 homens, entre eles o padrasto da vítima, acusados de estupro de vulnerável contra uma menina de 8 anos, foram presos pela Polícia Civil lá em Vila Rica durante a ação de cumprimento de mandados de prisão preventiva. Os suspeitos possuem
parentesco com a vítima e tiveram as ordens judiciais decretadas pela Justiça da Comarca de Vila Rica. As investigações iniciaram no dia 30 de outubro, logo após a delegacia da Polícia Civil ser acionada pelo Conselho Tutelar da cidade, que foi procurado pelo pai biológico e a madrasta da menina relatando os abusos. Conforme narrativa do casal, a criança de 8 anos morava com seus outros dois irmãos, a mãe e o padrasto, no estado do Pará, e há pouco tempo haviam se mudado para Vila Rica e estavam residindo na casa da irmã da vítima, que é casada e encontra-se gestante. No entanto, passado alguns dias, a irmã da vítima resolveu levar a criança para morar com o pai biológico e a madrasta, que já cuidavam de outros dois irmãos mais velhos da menina. Durante a convivência com a menina, a madrasta passou a perceber um comportamento estranho da enteada e, ao conversar com ela, foi surpreendida pelos relatos da criança. A menina contou em detalhes os abusos sexuais que sofria por parte do padrasto desde a época que a família morava no Pará. A vítima revelou também que, após se mudar para Vila Rica, os abusos sexuais cometidos pelo marido da mãe continuaram. E outros homens que também moravam ou frequentavam a mesma casa passaram a praticar os crimes, sendo o cunhado da vítima, de 23 anos, marido da irmã dela, que está gestante, e o pai do rapaz, de 47 anos, sogro da mulher gestante. Diante dos fatos gravíssimos apresentados, o Conselho Tutelar procurou a Polícia Civil, que imediatamente passou a apurar o caso. A vítima foi ouvida em depoimento especial e posteriormente encaminhada para exame de corpo de delito, sendo constatados os abusos e a conjunção carnal na vítima. Meu Deus! As investigações apontaram que os integrantes da família, incluindo a mãe e o padrasto da vítima, faziam uso de bebidas alcoólicas e drogas dentro de casa. Os moradores amordaçavam a menina e cometia um estupro de formas... Renan, corta aí, pelo amor de Deus. De forma sequencial. Jesus amado. Gente, olha, eu não dou conta de terminar a matéria. É muito forte isso aqui, gente. Pelo amor de Deus. Olha, que merda de mãe, né, de madrasta, e que porcaria de pai, né, de marido aí. É uma confusão danada aqui. Era o padrasto, né, o também... o cunhado e o pai do rapaz de 47 anos, sogro da mulher gestante, faziam esse abuso nessa menina de 8 anos de idade lá em Vila Rica. Meu Deus do céu. E aqui, logo aqui embaixo, aqui diz o seguinte, ó. A padrasto da vítima, os integrantes da família, incluindo a mãe, o padrasto, usavam de bebidas alcoólicas e drogas dentro de casa, onde os moradores amordaçavam a menina e cometiam os estupros de forma sequencial. Meu amigo, olha, desculpa você que às vezes vai assistir a nossa programação, né, e é parente aí desses vagabundos aí, junto com essas vagabundas aí, né, lá em Vila Rica, desculpa a palavra, né, você que está entrando na nossa programação aí. Isso aqui, Renan, isso aqui não tinha que ter cadeia para isso aqui não, mano. Isso aqui não tinha que ter cadeia não. A justiça do Brasil é falha em suas vezes. Nessa semana, eu acho, ou na semana passada, eu trouxe um outro caso da menina de 7 anos, lá em Poxoréu, agora em Vila Rica. Tá virando rotina isso aqui. Pleno 2020, gente, onde a gente vai parar? Não é à toa que a cada vez mais vai acontecendo as coisas e a gente vai tendo a certeza que Jesus está voltando. Essa é a grande verdade. Tudo que vem acontecendo diariamente, a gente vai tendo certeza. Quem acredita na Bíblia, se você tem outra religião, desculpa estar falando para você, mas a gente sabe, com tudo que vem acontecendo, está tudo escrito na Bíblia, vem se cumprindo. E uma dessas situações, um bárbaro deste, uma menina de 8 anos estuprada pelo padrasto e outros dois parentes, lá em Vila Rica. Meu amigo, tem que pegar essa galera aqui, inclusive a mãe parece estar no meio também, né? Madrasta, né? A mãe, não sei. Parece estar no meio também. Pega essa galera aqui, né? O padrasto e os dois, o tio e o outro sem vergonha, amarram aí na Praça Central em Vila Rica, né? E desça o porrete nesses vagabundos, né? Deixa a polícia bem longe dessa situação, né? A polícia faz de conta, vira as costas, vai para outro lugar, né? Atende outra ocorrência, amarra esses vagabundos lá em Vila Rica e desce o cacete, meu amigo, né? Você acha, Renan, que uma pessoa dessa merece viver? Pelo amor de Deus, que mundo que a gente tá? Aí as pessoas falam assim, ah, mas
não pode ter agressão, não pode bater, não pode matar. Cara, é uma criança de 8 anos, meu amigo. A gente trouxe um caso nessa semana, uma criança de 7 anos. E agora uma outra criança de 8 anos em Vila Rica. Isso que são as atualizações que vêm pra gente, né? Agora você imagina outros casos que não deve ter aí em todo Mato Grosso, em todo o Brasil, né? Como que fica a mente de uma criança de 8 anos numa situação dessa? Desde outubro, segundo as informações, né, da mãe aí, do pai biológico, repassadas aí à Polícia Civil lá de Vila Rica. Meu amigo, olha, uma situação lamentável. Você que chega conosco na nossa programação, desculpa aí o desabafo, mas a gente tem que trazer as informações, mas é uma informação que chama atenção, né? Eu garanto para você que a vontade da polícia de fazer, né, trazer flores aí para esse pessoal aí é grande, viu? O pessoal da polícia aí tem bastante vontade de trazer flores, né, um buquê de rosas, né, trazer bombons para esses três vagabundos aí, né? Tomara que fiquem muito tempo na cadeia. E lá na cadeia, se sair vivo, né? Se sair vivo, né? Porque geralmente o pessoal que faz uma situação dessa aí dificilmente sai vivo da cadeia, né? Olha, eu vou parar de falar aqui para não dar mais confusão ao caso aí, porque é triste uma situação dessa. Meu Deus do céu. Vamos mandar um abraço para a galera aqui. Vamos embora, Renan. Pelo amor de Deus. Amanhã a gente volta, se Deus permitir, com mais uma edição, hein? Do Giro de Notícias. Juliana, manda um abraço para minha mãe. Hoje é aniversário dela. Marlene é o nome dela. Ô, Juliana, boa noite para você. Obrigado pela audiência, pelo carinho. Pessoal ligado com a gente na programação do Giro aí. Mandando boa noite. Parabéns aí para a mãe, né? Da Juliana. A Marlene, dona Marlene, boa noite para a senhora, parabéns, muitos anos de vida, saúde, muita paz no coração, pessoal nos acompanhando aí no nosso giro de informações. Por hoje é só, deu por hoje, amanhã a gente volta, trazendo mais informações para você no giro de notícias. E você, que às vezes tem um caso aí deste na sua família, né, questão de estupro, às vezes uma outra situação parecida, gente, não perde tempo não. Liga para a polícia, manda anônimo, faz qualquer tipo de situação, mas não deixa chegar numa situação dessa, não. Uma criança de 8 anos de idade sendo abusada desde outubro e agora em novembro foi descoberto quando mudaram para o município de Vila Rica, lá da Polícia Civil de Vila Rica, onde foi passada aí as informações. Então, você viu, você notou, acione a Polícia Civil, acione a Polícia Militar, para investigar o caso, para prender quem tem que prender, né? E fazer toda a ação necessária aí. Tá bom? Fiquem todos com Deus. A gente volta amanhã, se Deus permitir, às 19h15. Até lá. Quando você fala, alguém ouve, presta atenção. Com propaganda também é assim. Você fala, sua marca é vista, seu produto comentado, seu serviço conhecido. Quando você anuncia, sua marca vira assunto e passa a fazer parte do dia a dia das pessoas. O consumidor precisa ouvir mais sobre o seu produto. Anuncie. Venda mais.